Apanhámos boleia da Ótimos para mais um concerto exclusivo. Eles nasceram em São Paulo em 2003 e misturam vários tipos de música, desde a música pop, rock e eletrónica. Chamam-se Cansei de Ser Sexy e tocam pela primeira vez no Coliseu dos Recreios em Lisboa. E nós estivemos cá. Cansei de Ser Sexy. É uma música que sempre gostámos, acho. Por ser colorido, é muito bem disposto. É sentir-me melhor e a dançar, nós adoramos dançar e passamos. A mim pessoalmente foi a Love Fox, a vocalista, que é muito linda. E... sexy. Muito. Tem uma presença espetacular. E a música também é muito engraçada, não é? Experimentalismo, a música eletrónica, acho uma boa mistura de sons. Vai ser um concerto que vai residir muito no Danky, que é o último álbum da banda. Mas claro que não vão faltar clássicos como Alalalala, como Let's Make Love. Mas epá, espero um concerto muito emotivo, uma banda que vem a Portugal para provar aos seus fãs que tem respeito por eles. É diferente de todas as outras. Tipo, é um género novo de música. Já quase não há bandas assim, há os Klaxons se calhar, mas... mesmo assim, são muito diferentes dos Klaxons, são muito mais de eletrónica. É, sou pouco fã, né? Que eu adoro aquele esquema assim, meio diferente, né? Bem exótico, bem maneiro, eu adoro, não me ligo. Então, eu gosto muito da combinação latina com um som eletrónico século XXI, 2009, neste caso. Mas eles têm aquele Brazilian touch, né? Pronto. Tem um som brasileiro, ali uma osmose muito bem feitinha. E tem muita energia, são super bem dispostos. Eu gosto deles, acho piada e tal, mas não faço ideia de como é que será um concerto. Estou à espera de uma coisa, uma música e uma imagem deles, uma coisa criativa, diferente, vamos ver. A noite é fria, mas vale a pena sair de casa e vir até ao Coliseu para ver Cansei de Ser Sexy? Vale a pena sair de casa para ir ver Cansei de Ser Sexy ao Coliseu, ao Lux, a um festival, até podia ser ao ar livre. Eu acho que a noite ia aquecer de qualquer maneira com Cansei de Ser Sexy. Sabiam que este é um concerto exclusivo Ótimos? Sabia? Sim. Já assistiram a outros concertos de Ótimos? Já fomos ao Ótimos Alive. Isto é um belíssimo exemplo de como se pode aliar uma marca a um evento de muita qualidade. Isso, super afim, super afim. Não conheço mais, portanto, agradeço a Ótimos esta oportunidade que me dá de vir aqui ver este CSS. Super afim, super afim, super afim de mim. Ontem quando eu acordei, ai, eu estava tão cansada. Eu virei e estrei. Ah lá lá, ah lá lá, would you be kind? Give me one little more and I'll be super fine. Ah lá lá, ah lá lá, you're so cool. Tu
duas fãs satisfeitas com o concerto? Muito satisfeitas, foi mentira, adorei. Fixe. E gostei bastante da mudança dos fatos da Love Fox, principalmente o primeiro fato, fez-me lembrar sobretudo o Peter Gabriel no tempo dos Genesis. É um rock que dá para acompanhar, mesmo não conhecendo muito bem as letras e música, que dá para acompanhar porque é de festa, é muito giro, eu gosto imenso. O que é preciso para ser um bom concerto? Eu acho que foi exatamente o que elas fizeram, muita energia e muita música boa. Afinal, ninguém se cansou de ser sexy. Não, nunca, eu acho que nunca. Eu pronto, estou assim com a barba para fazer, cabelo curto para cortar, mas eu acho que me sinto sexy um bocadinho esta noite. És muito sexy, Joana. Margarida, fica aqui dito. Obrigada. Pronto, sendo assim, está bem. Vou andando para... Obrigada, ótimos. Ótimos concertos.